Eu não lembro quanto tempo faz que não ensina alguém a jogar bola desse jeito. Você já tá sabendo da promoção que tá rolando lá no site da Maxtânio? Você quer ir pra Las Vegas acompanhar o Elite Team do maior campeonato de fisiculturismo do mundo? Agora é sua chance. Nas compras de qualquer produto da Maxtânio ou Dr. Pinot. E lembre-se, não é só no site. Você comprar um produto da Max ou Dr. Pinot em qualquer loja do Brasil, você cadastra o seu cupom. O seu cupom fiscal no site promoçãomax.com.br e você vai estar concorrendo aí a vários kits que a Max Titanium preparou para você e a tão sonhada viagem para Las Vegas junto com o time. E lembrando que tem esse promo pack aqui, se você comprar ele, você tem 5 vezes mais chance de ganhar. Então não perca tempo, corre lá e garanta a sua chance de viajar com ele team para Las Vegas. I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves in the dark. Cause I learned how to swim in the pool for the sharks. Now they coaches, cause they can't read all his motions. How the kid never switched codes, but he codes with his focus. Você já jogou? Basquete? Quando era criança. Já, mas que bacana. Então nós vamos voltar a ser criança. Vamos voltar a ser criança. Esse é o propósito. Vambora. Quebrei meu pé jogando basquete. Nunca mais. Não quero voltar tanto assim, né, irmão? Nós estamos bem mais leve. Somos dois. É. Não, fui jogar basquete de Nike Shox. As ideias. Sim, e aí torceu o pé. Aí torceu o pé. Certo. Aí não quis mais jogar. Não, mas agora nós vamos resgatar de uma maneira mais maravilhosa. Boa, madura. Esse é o objetivo. Exato. É isso. Que momento. Douglas Viegas, poderosíssimo ninja. Rafa Brandão, esse monstro. Desafio do ninja começa agora. Pô, você falou do Nike Shox, mas dessa vez... O Jordan, pô. Jordan, né? Já acertou de 10-10, tá, cara? Qual que é o desafio aqui hoje? Ah, ele que vai te falar, cara. Tá bom. Vamos foder de qualquer jeito. Ah, depois você desafia ele lá na conversa. É! Calma, que tem volta. Miguel, vem cá. Vamos começar de pertinho. Aquece. Sempre de pertinho aqui, ó, você. Pertinho, usa a tabelinha. Usa a tabela, né? Que? Já é, sempre de pertinho. Começa perto. Vai tranquilo. Isso aí. Tá indo, Gui. Vai acostumando. Vai. Let's go. Wait. Hold up, Q. Yeah. Feel like I'm at the tippy-top of my game, looking down at the rafters. I had the sun, these boys can't even pass this. É isso que a gente quer. Já não é só fazendo bola, tirando imagina. So try again, it's time to take a vitamin. Yeah, invite him in, welcome to the Lion's Den. And I'm Mufasa, big boss in charge of coming in like a bull. Boa, de 5 você errou 5. É que você não filmou as outras que eu tava acertando, pô. Eu filmei sim. Acerta 5.
Pode vir mais pra frente, senão vai ficar muito longe. Os caras jogando, os caras acertam de qualquer jeito. É. Você fala, ah, é fácil. Muito boa a agilidade do Open pra correr. Cada hora eu mandei pro lado. I was the black cat. I used to have bad luck. Now every girl wanna really matter that much. A college dropout, and if it don't add up, a brother stayed on the move. Glad I packed up, slipping, falling on some X shit. And I rhyme excess, mind off, where the fuck the exit? Not that I want to, guess I must accept it. And my flow is on lockdown, arrested. Body bag beats, mark them off on the checklist. All I need to get by, man, no method. Too calm, I orchestrate such a fuse bomb. Baghdad bars, he spit, but be too calm. De pular, pular mesmo aqui. Eu pulava alto quando era magrinho, né? Sim. Mas agora... E agora, um foguete. Não, você pode fazer bandeja. Vai. Pegar a mãe. Bandeja. Bandeja é simples, tá? Você joga a bola na frente, dois passos. Certo? Você jogou. Um, dois, bandejinha. Certo? Tá. Pegar de novo pra você ter. Dá um drible pra você ficar tranquilo, ó, e é só caminhar. Tá, ó, você jogou aqui na frente. Um, dois, mais. Tudo na vida é treino, mano. Treino, treino, exatamente. Tá bem perto aqui. É, isso. Então, você joga uma vez na frente. Já vai. De novo. Começa dali. Aí você tá com um drible, dois passos. Um, dois, isso. Vai, Lucas. Só tá zica. Você acha que, cara? Zica, é isso aqui, mano. Você tá batendo, ó. Você tem. Tentando não só. Você tá driblando no meio da passada. Você tá aqui na galera. Ó, joga a bola e pega. Um, dois. Jogou a bola. Geralmente você pula, você é destro, não é? Então pula de perna esquerda. Você pega aqui, bateu aqui, né? Assim, joga, quando você pegar, você tem que dar espaço. Tá? Vai tranquilo. É, tudo é treino. Você lembrar, ó, direita e esquerda, direita e esquerda. Direita e esquerda. É, que como você vai direita, ficar com a mão direita, você pula da perna esquerda, precisa ter equilíbrio. Um, dois, aê, pô. Já pensou. Aqui lembra, mano. É um exercício simples, mas basquete cansa. Uhum. Cansa, então vai de boa. Nossa aluna. Ah, espetacular. Tô falando pra você. Pega rápido.
na vida é treino, mano. Já pegou a mãe. Faz mais uma pra você. Se errar, não tem problema. Isso, um, dois. Aí, mano. Aê! Aí. Temos um jogador. Vai segurando. Aí, já tá no meu time. Só falta um pro 3x3. Que é fácil quando você tiver. Não tiver sabendo o que fazer, é o seguinte. Joga a bola na frente, o seu corpo vai ajustar natural. Você jogou, ó. Aí a corrida já vai arrumar. Entendeu? A corrida já arruma. Pegou aqui, bateu. Um, dois. Aqui é a mesma coisa. Você vai estar aqui, você passou aqui, velho. Um, dois. Aí, Brandão. Vem cá. Mais um, mais um. Não. Você vai estar aqui com a mão esquerda, certo? Você bateu. Aí você vai bater o cross. Um, um, dois. Tá lá. Bate com a mão esquerda. Você joga essa perna na frente? É. Ou essa? Você põe assim. Se eu não passo pra frente, joga pra cá. Boa. Aí. Você consegue num drible só. Ó, quando você fizer aqui. A hora que já sair da perna. Quando você fizer aqui, ó, você já vai. Aí aqui você já entra na corrida. Depois que você bater no meio das pernas, você dá mais um drible. Aí você já entra na corrida que ela vai ajustar natural. É aí, ó. Vou transformar esse maluco num animal. Ele já é um animal. Bateu, pumba. Isso aí. Gostei, gostei. Mais um drible. Tô falando. Não, caneta. Tô falando. Isso é animal, eu conheço quando eu vejo. Meu olho pra talento é absurdo. Meu olho pra talento é. Ó. Mais um desse. Faz mais um desse. Lembra aqui, ó. Quando você quicar no meio das pernas, você tem mais um drible. Pode mais um, você já pode ir na corrida que ela ruim. Sempre te ajuda quando você bater no meio das pernas, você abaixar. Se você abaixar, fica mais fácil a bola. Sabe? E aqui você abaixa para já sair. Entendeu? Esse aí é o esquema. Tá lá dentro. Fechou. Entendeu? Facilidade, né? Eu não lembro quanto tempo faz que. Não ensina alguém a jogar bola desse jeito. É. Mas aí quando você tem um atleta talentoso desse, a coisa fica fácil. Pô, que demais! O objetivo desse vídeo aqui é pra você simplesmente pegar uma bola de basquete pra quadra e praticar. É isso que nós queremos que você desse lado aí entenda, o esporte é para todo mundo e tudo na vida leva tempo, é tempo de treino. Então o que, que a gente está fazendo aqui? Se divertindo, batendo bola. Então ninguém está cobrando nada de ninguém. Nós só queremos ver o Brandão com a bola laranja colocando ela na caçada. Jogar futebol, basquete joguei pouco, vôlei joguei. Esporte, é isso, tipo esporte. Que a gente quer a galera praticando, é. Entendeu? Só põe a capa se divertir, que a galera fica numa cobrança de ser boa nas coisas. Não tem como, você vai ser bom quando você fizer muito. Exato, mas o foda é quando, por exemplo, que eu tenho a mentalidade de atleta, se eu pego pra fazer qualquer outra coisa, eu quero... Já sai da parada de hobby, tá ligado? Entendeu, competitivo. Vai, você começa a trazer essa competitividade. Aham. Aí quando eu virei atleta profissional, falei, velho, não vou fazer mais nada. Sim, você tá... Vou focar toda a energia aqui, mas às vezes eu sinto falta de fazer algo por hobby. É isso. Sabe? Isso. Porque a minha vida é 24 horas pensando em trabalho. Sim. Trabalho. Treinar pra mim é trabalho, comer Sim. pra mim é trabalho, dormir é trabalho. Então, às vezes... Realmente é. Uh-huh.
Então faz falta, tá ligado? Tipo, vamos fazer qualquer coisa à toa. É que seja aqui, a gente fazer 10 minutinhos de minutos, qualquer coisa. Entendeu? Você já é um. Você usa pra desestressar. Exatamente. Né? Bater uma bola, você ter um contato com o jogo, sem falar que isso move o mundo, né, mano? Então vamos fazer, esse é um exercício básico, mas é uma brincadeira divertida do basquete. Tá. Tá? A gente vai fazendo um de cada ponto. É o famoso 21 que o pessoal chamava antigamente. Então, mas nós vamos fazer assim, ó, um dessa região aqui, um dessa. Um desce. Aí você vai fazer um lance livre. Um dessa. Aqui. Um dessa. E um dessa. Pra finalizar, uma bola de três lá em cima da onde tá aquele B. Fechou? E a gente vai intercalando. Então você faz, continua. Errou, vai pro rebote. Fechou? Então, com vocês, damas e cavalheiros, Rafa Brandão, novo talento basquetebolístico, treinado pelo poderosíssimo. É meu garoto, pô! Pode ter pressa. Daqui você prefere usar o quadrado ou não? Daí eu já aplico direto. Direto. Pra você usar a tabela, geralmente você busca um ângulo. Aqui eu tenho um ângulo, né? Mas eu posso ir direto também. Mas eu gosto de usar a tabela. A tabela custa caro e eu não gosto de desperdiçar. Mas aí manda bala. Uma dica para arremesso daqui, como que é? Joga mais alto, mais... Você joga sempre assim, ó. Para você treinar, é sempre bom a gente fazer daqui, ó. Pra você acostumar. Que assim você tem a tabela de referência, certo? Então você faz o seguinte. O pessoal não entende, mas basquete, bastante do basquete, é perna. Não é braço, é perna. A gente descobre isso para todos os esportes, para tudo. A perna é o quadril, né? Tudo é um motor, mas as pernas. Então assim, ó. A perna, ela te dá a altura da bola, tá. Sabe? Então assim, você joga a bola pro alto, você vai jogar com a perna aqui com o braço. E a munheca que joga pra frente. Ó, aqui ela vai pro alto, a munheca joga pra frente. Assim, pra você jogar aqui mais tranquilo, mas vai suave, porque a distância é curta, você joga aqui assim, você mira com a mão. Aí.
Espetacular, eu falo pra vocês. O maluco pega rápido, mano, é atleta. Entendeu? É daqui? Daí. Desde você. Lembra, o bacana é sua referência. Aí. Só atrás da linha branca pra você estar no lance. Garoto, caramba. Meu garoto, cara. Onde que é agora? Aqui? Pode usar a tabela daí já. Funciona. Esse maluco me enche de orgulho. Lembra, qualquer coisa que a gente estiver fazendo, não deixa te frustrar. E daí que errou 10, erra 20, erra 30, sabe? Mas não deixa frustrar, vai tranquilo. Ah, esse meu aluno, ele é espetacular, caramba! Bola de 3 agora pra você, Brandão. Aí lembra, né? Aí é força. É aqui? Nunca mexa, caramba. Você é louco, hein, Brandão? Você vê aquela parada? Tá ninja demais, mano. Porra, essa é a magia, entendeu? Bate bola, mano. Brinca, se diverte. Se diverte com quem for, não interessa. Bate bola. Vamos jogar um como defender. Enfia a porrada. Isso aí eu falo. É a maneira. Então, pra você entender, o basquete ele é muito físico. Ele é muito físico, mas assim, você tem regras, né? Mas ele é muito físico, entendeu? Por isso que assim, o corpo como o seu ajuda muito dentro da quadra, entendeu? Para fazer o corta-luz, para trombar, porque para você ter uma ideia, segura aqui a bola aqui. O que, que o basquete vira para mim, para cá? Você vira, fica aqui, ó, você entende? Basquete tem uma regra o seguinte, né? Quando você tá com a bola, você não pode dar os tapas no braço, sabe? Tirar, isso aí é falta. É falta, segurar o cara é falta. Só que agora, que quando você tá aqui, você vê que a gente fala enfia porrada, você encosta no cara, você pode encostar. Que o meu objetivo é pegar a bola. Tanto é que eu quero tomar ela. Tá, você pode encostar, né? E pegar. Eu quero tomar. Mas então quando você tá, você lembra assim, ó, esse é seu bem mais precioso. Então nós vamos cuidar dela. Nós vamos cuidar dela. Então o maluco quer tomar, você guarda ela aqui, põe na quarta, você guarda, e aí lembra, aí você põe aqui, sai fora, entendeu? Usa o teu corpo. E vai aí, assim. Aí é isso. Aê, pô, posão. Zica, é isso aí. Aí você usa o corpo. Opa, pôr o cara que é magrinho, pequenininho, põe lá embaixo. Você vai poder dar porrada. Você sai porra. Entendeu? É. Pra levar lá embaixo. Ou o que, que o pessoal faz? Volta lá. Quando tá aqui, o que, que faz aqui? Eu uso essa porrada aqui que eu tenho em você pra criar separação. Entendi. Aí eu tenho espaço agora pra arremessar. Entendi. Entendeu? Então assim, mas só que no jogo você tem outros, né? Companheiros, mas o fundamento do basquete é um contra um. Um contra um, mano a mano. Você se vira no mano a mano, você se vira em qualquer lugar.
Mas tem muito jogador que não joga mano a mano e não tem problema. Uhum. Entendeu? É de acordo com a característica de cada um. Você com esse corpão, você amassar os malucos embaixo. E é pra machucar, do jeito que você fez. Vai trombando e vai. Quem mandou ser pequeno, azar o teu, amassa. Demorou. Entendeu? Tá aí, você foi lindo. Mas agora perdeu, você vai só na sombra, entendeu? Aí você pega, e aí você vê, ó. Se eu tô, o que que é? Tô muito perto, aí tô te convidando pra cortar. Tá. Entendeu? Pra você ir pra sexta, aí você vê o que que você é bom. Ah, o cara tá longe, ó. Tô te dando arremesso. Você manda a bala, isso aí. Aí você vai lendo a defesa. É, ninja, hein? Pô, isso aqui tá um tutorial de basquete venenoso. Manda a bala. Quero você fazer o sexto. Fora, sai fora. Apanhar, apanhar. Sai fora. O quê? Caramba, mano. É que aí você agora vai. Se você me deixar assim, aí eu faço você pagar caro. Se deixar arremessar, eu faço o cara pagar caro. Ele vai ter que encostar. Assim, um contra um, nós saímos exausto. Você viu que nós fizemos duas. Já tô. É um exercício de cardio absurdo, porque contrai os músculos o tempo inteiro, a porrada. Tensão. Tensão. E aí você precisa correr, explosão, né? Que é sempre uma coisa rápida. E aí você vai, o que você não imagina, mas o tempo inteiro você está pulando. Verdade. É, então, assim, basquete. Você pode treinar o que for na academia. Você pode correr o que for na rua, quando entra na quadra, fica assim, não tem conversa. Aí só condicionamento de basquete pra te deixar embaçado. Uhum. É um dos esportes que você mais precisa, por causa do contato. É. Porque o que, que você vai amar do basquete? Quando o maluco passa, vou te dar um exemplo. Ah, isso aí você vai amar. Você tá sem a bola, deixa a bola aí de lado. Aí o cara vai passar, ó, você vai cruzar pra cá. Você tá no meio, desculpa pra não machucar sua mão. Tá? Aí assim, você vem andar, você tá no meio do cara. No meio. Se você não. Então, aí, começa uma guerra aqui. É uma guerra. Com a bola lá. Então, pra passar. O cara quer passar. Não, e aí o cara tá dormindo, você enfia ali a porrada. No meio do peito, sabe? Sempre limpo, né? Nunca sujo. Mas pra ele entender que o barato é louco. E você vai obrigar ele a ir pra outro lugar. Então, por isso que o basquete te obriga a ser forte. Obriga, entendeu? Então, assim, a musculação, ela é essencial para todos os jogos. Mas hoje, para o basquete atual, né, para tudo, mas não tem como você jogar sem você estar forte. Não tem como. Não vai passar a vergonha. Não, e vai apanhar e vai passar vergonha. Vai. Então, assim, para você é uma máquina, porque o corta-luz é muito importante no basquete. Você vê a importância da musculação, né? Tipo, para mim, não, porque eu estou aqui brincando e tal. Sim. Mas o cara que é atleta, profissional de basquete, e não é forte, ele vai perder. Não, não tem a mínima, ele não, já nem chance, vira profissional. Nem tem chance. Nem vira. É, aí quando foda. Vem, os malucos é grande e forte. Forte. E ruim. Ruim que eu digo de gênio. Assim, é guerra. Cuidado, você não vai preparado, você sai com um namorado. Nosso aluno aqui, nosso novo talento do basquete.
quero te agradecer, Rafa. Eu que agradeço, tá louco. Você é espetacular, mano. É uma honra estar do teu lado. Quero agradecer a Max. Sem vocês nada disso seria possível. E agora eu tô voltando nesse condicionamento de treino exatamente para poder bater essa bola aqui. É isso. E tá treinando musculação? Tô treinando de verdade, então, mano. Então o seu próximo de desafio novamente. É lá na minha caverna agora. Pô, será uma honra. Nós vamos fazer um treinão. Tá falando sério? Tá falando sério. Então demorou, tá fechado. Você é louco. Vai segurando, nunca mexa. Max Titan dos suplementos. Rafa Brandão, poderosíssimo ninja. Nós estamos juntos. Aí, cara. É mais fácil.